coach. Toma agora, pode tomar uma outra. Vamos, levanta a taça. Tira de proteção. Baixa. Fecha. Fecha, fecha. Vamos ter quantas contas? 2, 200. 200? Não é? Estás morto. Estás morto, não. É mais. Estás a ser deitado. Quedas. Uma máscara? O quê? Oxigênio. O Wolverine é como um novo. Não, mas é esse. Depois pôr-nos aqui a pessoa. O que é que se faz? É depois a pessoa fica lá no meio do chão. Oh, sim. O que é que fazemos aqui? Tirarmos ar ou enchemos? Enchemos. Enchemos, a pessoa vai aqui e vai dar ar. E a intenção de vir aqui a pessoa é aqui. Isto aqui tem que ser ouvido por dentro, aqui para cá os cursos vão se aprender. Quem é que tem que fazer? Graça para ali, por cá. Agora, o vídeo já está cá em cima. Outro ali, vá. Outro ali. Aí. Agora outro ali. Olha, olha, olha. Faça o que vai fazer. Vai. Bora. Cara, só lá. Vamos lá. Bora. Os pés. Bota. Isto quanto mais arde? Mais bem. Vida. Fica mais. Fica mais só. Mais duro. Fica. Amigo, parece que está tudo. Está a